A minha infância no engenho, havia espaço para tudo. A vida de qualquer criança que brincava, brincava demais. Lia também, porque lia, quem gostava de ler, lia muito jornais que o leiteiro trazia da feira, às vezes até de outros dias. Eu lia muito folhetos e eu lia muito livros. Os livros que chegavam lá em casa, eu lia. Lia do povo ficar zangado, do povo brigar, porque eu só vivia lendo, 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 lendo. Dizia que eu seria uma escritora, mas eu não tinha propensão para ser escritora. Não pensava em ser escritora, eu queria ler, porque gostava de ler. Aí o tempo passou, quando eu saí do engenho que vim para a cidade, vim estudar no colégio, lá em Palmares, no colégio Nossa Senhora de Lourdes. O colégio era um colégio muito bom. Foi no tempo da guerra. Ali eu me desenvolvi e fui tomando mais gosto ainda pela leitura, mas sem pensar em ser escritora. Meu marido não se casou com a escritora. Meu marido se casou com uma menina de Palmares, bem nova, bem engraçada, com 17 anos, e só fazia ler muito. Agora, depois, já em Recife, morando em Recife, um dia eu peguei um caderno e me tranquei num quarto. E disse, vou escrever uma história, não vou escrever um romance, vou escrever uma história. E assim saiu, eu vivi duas vidas, esse livro. Meu irmão então mandou fazer através da polícia. Eu não gastei nada, mas foi o primeiro romance que eu fiz. Vim morar em Maceió, trazendo dois filhos e o marido. E aqui fiz amizade com muita gente importante, esse povo que gosta de escrever. Principalmente com o Dr. Lima Júnior, que era um senhor já de idade, escrevia muito bem, sabe? Com Ilza Porto. E comecei fazendo livros, lançando livros. Naquele tempo era diferente. Havia um entusiasmo muito grande, porque não existiam muitos escritores. Não existia quase quem escrevesse. Então, quando a gente fazia um livro, que ia fazer o lançamento, a TV mandava até os câmeras, tudo, para fazer a reportagem, aquela coisa toda. E era uma coisa bonita, sair no outro dia quase uma página com o retrato da pessoa, com muitas flores, com muita coisa. Eu achava uma maravilha. Hoje em dia, não. A gente lança um livro, não sai nem a notícia quase. Precisa a pessoa estar, olha, eu vou lançar um livro, não deixa de botar uma notinha. Está entendendo? Há essa diferença de antes para agora. A tarde estava quente, o ônibus apinhado de gente, o cansaço dominando. O motorista, em marcha vagarosa, era o herói anônimo. Rotina, perfume fino e mau cheiro agredindo-se violentamente. Tantas mãos, tantos dedos cheios de anéis, tilintar de pulseiras e os passageiros indiferentes, acostumados a ir e vir, percorrendo o mesmo caminho, vendo a mesma paisagem. Já nem ligavam ao aperto. Nem se apercebiam da confusão. Estáticos, olhavam. Olhavam sem ver. Viam, mas não prestavam atenção. A matéria era repetida, quase ignorada. E então, o amor entrou no ônibus. Entrou? Ou já estava lá escondido? Quantos viram? Todos notaram? Quando eu cheguei aqui, uma das portas que eu bati foi a de Ilza Porto. Eu fui com o meu livro, porque eu estava novinha, com um livrinho debaixo do braço, chegando no lugar assim. Então eu levei, eu vivi duas vidas. E ela gostou muito. Então, meses depois, ou um ano ou dois, ela resolveu fazer o grupo literário, juntar mulheres que escreviam, para a gente ir uma vez no mês, se juntar ali na casa dela, ler o que escrevia cada uma, e para admirar, para incentivar. E eu então fui fazer parte desse grupo, que tem agora 33 anos e não esmoreceu de jeito nenhum. Então,
a gente ainda vive empolgada com o espírito da Ilza, porque a Ilza já partiu. Eu fiquei tão triste quando ela morreu, que não queria mais nem fazer parte de nada, do grupo de nada, queria até deixar a literatura. Mas depois pensei muito e a vida mesmo incentiva a gente. A vida leva a gente para muitos caminhos diferentes. E eu continuei escrevendo. Quando escrevo, penso nela. Ela que me colocou na Academia Alagoana de Letras, porque se não fosse ela, eu não tinha entrado. Ela se entusiasmou com meus romances, com tudo. Lutou tanto lá, a ponto de brigar em sessões para eu entrar. Então, eu consegui, por causa de Ilza Porto, hoje ser da Academia Alagoana de Letras, com muito orgulho. E entrei em outras, como a Academia Maceoense de Letras, a Academia de Artes e Letras do Nordeste, a Academia Alagoana de Cultura, a Sobrames, o grupo literário que eu já fazia parte e que ela era a fundadora. Pronto, e por isso eu não me afasto de jeito nenhum da literatura. É a minha vida, sabe? Eu ganhei tanto prêmio que deixei de concorrer, porque eu já estava causando mágoa nas minhas companheiras.